Olá pessoal, hoje 26 de abril, saímos agora de uma reunião que foi agendada, organizada pelo capitão Alberto Neto, deputado federal, no qual nós discutimos aqui, ouvimos aqui as empresas de terceirização sobre a parceria público-privada no sistema penitenciário. Nós, da FENASPEN, nós repudiamos totalmente a proposta que foi apresentada a nós, deixamos muito claro que nós, policiais penais do Brasil, não iremos aceitar a privatização, a terceirização das nossas atividades, das nossas atribuições. Então, deixar bem claro para vocês o posicionamento da FENASPEN, os companheiros que aqui estão presentes, representamos 85 mil policiais penais do Brasil, nos posicionamos totalmente contrário à proposta vinda da empresa terceirizada e estamos levando esse projeto ao deputado federal, essa decisão que nós iremos combater veementemente esse projeto, essa proposta de privatização, de terceirização, parceria público-privada no sistema penitenciário, onde atinge as atribuições do policial penal.